Faleceu no último sábado, dia 20 de fevereiro, o ourofinense Rui Palomo Júnior. Ele era filho do ex-vereador Rui Palomo, era casado e pai de dois filhos. Vivia na cidade de Formiga, no oeste de Minas Gerais, onde exercia o cargo de secretário municipal de desenvolvimento humano desde 2019. As prefeituras de Ourofino e Formiga emitiram notas lamentando o ocorrido. Ambos os governos manifestaram um profundo pesar e se solidarizaram com os familiares e amigos de Rui Palomo Júnior. A causa da morte não foi oficialmente divulgada. Ele foi sepultado no cemitério Parque da Saudade, no município de Formiga.